No nosso bate-papo de hoje nós vamos falar sobre e-commerce, sobre venda de produtos através da internet, a Black Friday está chegando. Historicamente acontece uma verdadeira avalanche de vendas através da internet e obviamente você tem que aproveitar isso. E eu sei, através das empresas que a gente acompanha aqui na nossa assessoria de e-commerce e a net analítica, que a maioria das lojas virtuais não conseguem fazer uma, um volume interessante de vendas na Black Friday. E concatenando as informações a gente sempre chega num fator comum que é a falta de uma gestão de frete eficiente. Pois é, quando se trabalha na Black Friday, geralmente se olha muito o que? Catálogo de produtos, né? quais são os produtos que vão ser trabalhados na Black Friday, o desconto que vai ser ofertado na Black Friday, mas pouco se olha para o frete. E os negócios que a gente acompanha que fazem realmente uma avalanche de vendas na Black Friday, a maioria esmagadora utiliza o frete como um potencializador de vendas, ou seja, uma ferramenta. Uma engrenagem estratégica para aumentar o volume de vendas e ser lucrativo também com o frete. Pois é, tem muita gente que perde dinheiro com frete. Aqui a gente vai trazer algumas ideias para você olhar para o frete como uma ferramenta estratégica para aumentar as suas vendas agora já na Black Friday e também ao longo dos anos com o seu e-commerce. Vamos lá direto ao assunto. Você percebeu logo na introdução que a gente falou que o frete ele precisa ter uma gestão. De repente você não está fazendo gestão nenhuma de frete. Ele precisa ter uma gestão. E quando você tem uma gestão de frete, você encara o frete como uma ferramenta estratégica para aumentar as suas vendas, ter maior volume de vendas utilizando essa gestão de frete e também você ser mais lucrativo, ou seja, fazer o frete colocar dinheiro no caixa da sua empresa também. E para você fazer essa gestão de frete, você tem que olhar dois indicadores bem importantes aqui. O primeiro é o tempo de entrega do pedido, ou seja, qual é o tempo médio para um pedido sair da sua loja, sair da, da, do seu estoque e chegar na casa do seu cliente. Isso aqui é um indicador bem importante para você acompanhar. E o segundo indicador é o preço do frete, ou seja, quanto em média o cliente paga de frete na sua loja virtual. Por que que você tem que estar de olho nesses dois indicadores? Porque se o tempo de entrega ele for muito elevado você vai perder vendas. E se o preço do frete também for muito elevado, você também vai perder vendas. Josué, como é que eu faço para diagnosticar isso no meu site? Você tem que olhar alguns indicadores também dentro da sua loja virtual. Você vai abrir o Google Analytics e você vai ver dois indicadores lá, tá? Primeiro indicador é o carrinho abandonado, a taxa de carrinho abandonado. E o segundo indicador é a taxa de conversão da sua loja virtual. A taxa de carrinho abandonado, o nome já diz tudo, né? A taxa de carrinhos abandonados que as pessoas não realizam a compra. Então a pessoa foi lá, entrou no seu site, achou interessante o produto, colocou o produto no carrinho de compra, chegou lá no checkout e por algum motivo ela não comprou com você. Suponhamos que 100 pessoas chegaram no checkout da sua loja virtual e apenas 10 pessoas. Comprar, ou seja, você está tendo uma taxa de abandono de carrinho de 90%. Se você está tendo uma taxa alta de carrinho abandonado, significa que um dos fatores, com certeza, é o preço do frete ou o prazo de entrega que você está ofertando para o seu cliente. Isso impacta diretamente o principal indicador de marketing de uma loja virtual, que é a taxa de conversão. A quantidade de pessoas que acessam a sua loja virtual. Em comparação com a quantidade de pessoas que compram efetivamente, ou seja, você teve 100 visitas e realizou uma venda, significa que a sua taxa de conversão é de 1%. E o prazo de entrega e o preço do frete impacta diretamente na taxa de conversão, ou seja, você levou visitante para sua loja virtual e poucas pessoas estão comprando, você está deixando muito dinheiro na mesa, cara. Como é que faz para ajustar isso? O que os grandes têm feito, hein? Você olha para o Mercado Livre, por exemplo. O que eles fizeram? Eles montaram um setor de logística. Dentro da sua empresa. Para o Mercado Livre ter controle desses dois indicadores, o tempo de entrega, por isso que a gente tem visto lá o tempo de entrega no Mercado Livre, cara, em alguns lugares chegando no mesmo dia, no dia seguinte em basicamente todas as regiões do Brasil, o prazo de entrega do Mercado Livre ele é muito rápido, cara. E o preço do frete também, o custo com o frete lá no Mercado Livre ele é muito barato. E sem falar que você comprando acima de R$ 79 reais lá no Mercado Livre você tem frete grátis em qualquer tipo de pedido. Olha a importância de você ter o controle desses dois indicadores do preço e do prazo. Mesma coisa é a Amazon, a Magazine Luiza, a americanas, os principais players do mercado Estão olhando para esses dois indicadores: o preço do frete e o prazo de entrega. Ah, Josué, mas eu sou um pequeno, eu não tenho como é, criar um setor de logística dentro da minha empresa. O que, que eu faço então? Então, tem um caminho bem simples para você seguir: é você utilizar um marketplace de logística, como por exemplo, o melhor envio. O melhor envio é uma empresa de logística onde você acessa o aplicativo deles e lá você tem acesso a todas as principais transportadoras do Brasil e lá você vai conseguir os melhores prazos de entrega e também os melhores preços de frete. E eles conseguem, obviamente, por conta do volume, melhores preços, diferentemente de você que se fosse diretamente no balcão de uma transportadora ou no balcão lá dos correios, cara, você vai conseguir um preço de uma tabela de acordo com o volume que você tem. E um pequeno lojista não vai ter o volume que o melhor envio tem de postagem. Então lá no melhor envio você vai conseguir preços e prazos de entrega muito melhores do que se você fosse diretamente nas transportadoras. Pois, ué, como é que eu faço para ter acesso ao Melhor Envio? É só você clicar no link que está na descrição desse vídeo. Você vai fazer o seu cadastro gratuitamente e lá você já começa a cotar o preço dos fretes. E você vai perceber que o custo que você tem com frete lá no Melhor Envio é muito melhor, menor do que você tem hoje. E você vai ver a quantidade de dinheiro na mesa que você está deixando. Então vai lá passa o seu cadastro no Melhor Envio que ainda vai dar para aproveitar as oportunidades da Black Friday desse ano. Bom, agora nós vamos para as estratégias. Para conseguir baratear o preço do frete, você já sabe como é que é o, o tempo de entrega. Você também já conseguiu diminuir com o melhor envio. Agora, quais são as estratégias que você pode utilizar para fazer mais vendas utilizando o frete e também ser mais lucrativo? Vamos lá, primeiramente, frete grátis. É um grande chamariz. Quando você utiliza essa palavra em marketing, numa campanha, num banner, é, prepara a sua loja, nessa Black Friday, por exemplo, é, falando que você está entregando um frete grátis, isso aqui já vai chamar a atenção do seu cliente para ele entender como é que funciona a política de frete grátis da sua empresa. E o frete grátis já faz parte da cultura do brasileiro. Né? Todo brasileiro gosta de entrar no site e ver que tem frete grátis. E aí o que acontece? Essa pessoa vai lá e vai até gastar mais se o frete grátis for a partir de um determinado valor. E aqui você está combinando o frete grátis para ser um chamariz e também para fazer a sua loja virtual aumentar o ticket médio. Por exemplo, se você sabe que o ticket médio da sua loja virtual é de 150 reais, Ou seja, você tem um faturamento, por exemplo, de 150 mil reais, você fez mil vendas, significa que você tem um ticket médio. De 150 reais. E utilizando a gestão do frete, você pode, por exemplo, colocar um frete grátis nas compras a partir de 200 reais. Aqui você pode aumentar em 50 mil reais o teu faturamento se você fizer as mesmas mil vendas, aproveitando as mesmas mil vendas, sem você investir um centavo em tráfego, sem você investir em absolutamente nada. É só colocando aqui um frete grátis a partir de 200 reais. O que, que vai acontecer? Essa diferença você pode utilizar para uma parte bancar o custo do frete que você vai ter. E tem três caminhos que você pode seguir para bancar esse frete. O primeiro caminho é você banca esse frete, 100% do frete grátis, porque não tem esse negócio de frete grátis, alguém vai ter que pagar, né? Se é você ou se é o seu cliente ou se são, é uma, uma mescla de você e o cliente estão rachando ali o custo do frete. Então eu já te falei os três aqui. O primeiro é você que banca o frete, o segundo, é o seu cliente que banca o frete, o terceiro é você e o seu cliente que racham o custo do frete. Vamos lá para o primeiro, que é o cliente que banca o frete. O que acontece? Você vai colocar o seu cliente para pagar esse custo do frete grátis que você está dando para as compras acima de 200 reais, por exemplo. Porque não é todo mundo que vai comprar acima de duzentos reais. Vai ter uma porcentagem que vai comprar abaixo de duzentos reais. E aí você pode ver quanto que você tem em média de custo com frete. Por exemplo, você tem um custo com frete de cinco mil reais por mês. É um número fictício. E aí, você faz aqui aproximadamente uh, 2 mil vendas. Você pode colocar aqui e 2,50 a mais em cada frete, para que esses 2 mil clientes que compraram com você sem o frete grátis, pagando frete, banque. Esse custo do frete grátis que você tem, essa é uma estratégia, mas qual é o problema disso? O custo do frete que você já trabalhou para baratear lá com o melhor envio, por exemplo, você vai ter que aumentar um pouco mais esse custo. E com isso, pode aumentar a taxa de carrinho abandonado, que é aquele problema que a gente trabalhou lá no início. Mas tudo é um teste. O segundo caminho é você Pagar esse frete. Então, você sabe que você tem um custo aqui de 5 mil reais de frete. Então você pode colocar esse custo aqui na precificação do seu produto. E se você tem margem, dá para você testar essa forma: colocar o custo do frete na margem do seu produto. Ou até você entrar em contato com seu fornecedor para tentar baratear o preço desse produto. Também é uma estratégia. E aí você consegue colocar o frete grátis na sua loja virtual, você bancando utilizando essa estratégia. A terceira é você fazendo esse, essa mescla: de você paga uma parte e o cliente paga uma parte. então 2.500 de repente não dá para você colocar R$ 2,50 no custo ali do frete para cada cliente pagar a mais. Ao invés de você colocar os e 2,50 para o seu cliente pagar, você vai colocar e 1,25 a mais ali no custo do frete e na sua margem né? você consegue é, absorver esses outros e 1,25. Então são essas três estratégias que dá para você trabalhar com o frete grátis, utilizando o frete grátis como chamariz. Para aumentar as suas vendas e também utilizando o frete grátis para você ganhar mais dinheiro, porque, obviamente, você vai ter um volume de vendas aqui, melhorar também o ticket médio da sua loja virtual. Bom, estão aqui algumas experiências, algumas informações que podem te auxiliar, para te dar algumas ideias para você trabalhar com o frete na Black Friday e ao longo também dos anos aí com a sua loja virtual, utilizando isso para aumentar as suas vendas e também ser mais lucrativo com a sua loja virtual. O que você achou desse conteúdo? Curtiu esse conteúdo? Deixa o like e também se inscreva aqui no nosso canal se você ficou com alguma dúvida. Obviamente, vamos trocar uma ideia sobre isso. Deixe sua mensagem aqui embaixo no campo dos comentários. Eu me chamo Josué Aragão, um grande abraço e a gente se vê no nosso próximo conteúdo.